Aías Vitorino, eu sou formado em agronomia, sou agrônomo e nossa formação, a gente na verdade está aqui na Empaé, para iniciar, né? Aqui é Empaé, Estação Experimental Pendência, que fica localizado no município de Soledade e temos um trabalho com palma forrageira, implantamos um trabalho de melhoramento genético, é um programa desde 2018. O trabalho iniciou com a implantação de um banco ativo de germoplasma. Então, inicialmente, a gente coletou as variedades, os materiais de palma que existiam no Brasil. Então, coletamos palma na Estação Experimental de Itacima. Foi de onde veio o banco de germoplasma, que pertencia anteriormente à empresa Emepa, que hoje é Empaé. É uma empresa também do estado, sendo que ela tinha a finalidade de fazer extensão rural. A Emep era uma empresa de fazer pesquisa agropecuária, entendeu? Com a Empaé houve a fusão de todas as instituições em uma só. Eu sou funcionário efetivo do governo do estado da Paraíba, sou vinculado à Secretaria de Agricultura do Estado, a SEDAP. E a gente veio fazer esse trabalho de pesquisa aqui com a palma, como eu falei inicialmente, no ano de 2018, com a implantação de um programa de melhoramento genético da palma. Então, inicialmente, a gente implantou um banco ativo de germoplasma, que é a primeira etapa do programa de melhoramento, é a implantação de um banco de germoplasma. Então, a gente trouxe esses materiais, são 121 genótipos. Não pode ser chamado de variedade, porque variedade é quando passa por registro do Ministério da Agricultura. Mas na linguagem mais popular seria variedade? Variedade, né? Na linguagem popular, né? Mas na verdade são genótipos. A linguagem oficial. É, porque são recursos genéticos distintos. Então são 121 genótipos. Quando implantamos o banco de germoplasma em 2018, por que a gente teve interesse em implantar esse banco? Para a gente ir avaliando, é um processo de domesticação, avaliar a adaptação dessas plantas, ver as que se comportavam melhor para a nossa realidade, entendeu? Então tem plantas com potencial forrageiro, plantas com potencial para produção de fruto e plantas com potencial para produção de verdura. Porque no México, o carro-chefe da palma, lá, é produção de fruto e verdura. Forragem fica em terceiro plano, digamos assim. Aqui no Brasil? No Brasil é usada principalmente, exclusivamente para forragem. Para forragem. Agora no México, ela é utilizada para verdura e fruto. Ah, ela tem outras finalidades. E quando a gente trouxe esse banco de germoplasma para cá, justamente foi explorar esses outros nichos de mercado, né? Entendi. A verdura e fruto. Sei, mano. Então tem plantas, são 12 espécies distintas dentre essas 121 genótipos. Então, são plantas, algumas têm muito espinho, como você viu lá. Essas plantas que têm espinho vieram categorizadas do México como túneras, plantas com potencial para produção de fruto. Então, por mais que alguns agricultores da região menosprezem a planta porque tem espinho, mas ela tem uma particularidade importante para a região. Entendi. Porque para a produção de fruto. Uhum. Porque muitas pessoas vêm aqui e perguntam, por que plantar essa planta com espinho? Na verdade, a gente está avaliando aqui as plantas que realmente têm potencial para a região. Aquela questão da cultura de que a palma só serve para o animal comer a folha dela, e aí de repente o cara vê o espinho e acha que ela não tem essa finalidade, né? Não seria aproveitar para isso. Mas aí o objetivo é o fruto. O fruto. Para o consumo humano. Com certeza. E além do melhoramento genético em si. Uhum. A gente tem vários experimentos com as plantas de espinho, que é para a gente acessar a frutificação e a partir daí explorar as sementes e fazer cultivo de semente. Que uma das etapas do melhoramento aqui é a parte de cultivo de semente. As novas variedades surgem do cultivo de semente. Entendeu? Não da folha como aqui, como, a gente, como é a prática da nossa região. A prática da região é plantar a folha para multiplicação, né? É isso. Aqui a gente tem o interesse de desenvolver, criar uma nova planta, uma nova variedade. Utilizando da forma genética, não de multiplicação. Justo. No Brasil, então todas as variedades do Brasil, falando a linguagem que a gente conhece, está aqui ou não? Veja só,
As plantas de palma que tem no Brasil, todas foram oriundas do México. Do México. Compreende? Sim. Então o governo do Pernambuco fez uma importação na década de 1990. E foi uma cópia desse banco germoplasma para o IPA, para a IMEPA na época e para a EMPARN. Então quando veio para a IMEPA foi para a Tacima. Por isso que a gente foi buscar lá. Sim, esse banco germoplasma sim, em Tacima. Entendi. Entendeu? Que lá também é um posto da EMEPA, né? É, justamente, da é uma estação experimental. Uhum. E a ideia era genótipos diferentes para se avaliar e pesquisar, ver outras opções, entendeu? Sim. É tanto que, de graças, o Nordeste hoje, de graças à cultura da palma, essa importação da década de 90, porque o genótipo, a variedade orelha de elefante mexicana, que está difundida em solidade em toda a região. Que é resistente? Ela, justamente, a resistente, ela veio nessa importação na década de 90, entendeu? Ah, ela já estava aqui, antes da cochonilha antes assolar da cochonilha, o... ela estava adormecida num banco germoplasma. Ah, entendi, rapaz. Então, com a chegada da cochonilha do Carmim, então qual foi a opção? Recorrer ao banco germoplasma e encontrar variedades resistentes. Entendi. Foi quando que veio a descoberta da orelha de elefante. Da orelha de elefante. Entendeu? Por iniciativa de alguns produtores no estado, uhum, foi que essa planta se multiplicou. E rápido, e também, né? Por iniciativa de pesquisadores, uhum, do IPA, da IMEPA. Entendi. Entendeu? Isaías, todas as espécies que existiam por aqui, nessa linha da palma gigante, como a gente conhece, foram afetadas pela cochonilha? Sobre a palma gigante, né? O Nordeste plantava exclusivamente a palma gigante, que é uma, sei, planta que era susceptível à cochonilha do Carmim. Uhum. Então, como a gente planta aqui, como você falou no início, a gente planta a folha, naturalmente esse sistema de plantio multiplica uma planta idêntica à outra, né? São clones. São então, clones. O Nordeste estava cultivado exclusivamente com um único material genético. Por então, isso que foi tão fácil ser devastada, né? Com certeza. Aí, quando a cochonilha do Carmim chegou, por volta de 2000 no Brasil, então foi uma mão na roda, né? Encontrou um único material genético, por isso que ela se difundiu rápido. E esse trabalho, quando a gente implantou em 2018, foi justamente preocupado nesse sentido. A palma-orelha de elefante na nossa região do Cariri já está sendo difundida e os produtores cometem o mesmo erro do passado, porque plantam somente um material. Entendi. É a mesma coisa que aconteceu com a palma gigante, entendeu? Então a orelha de elefante ela é resistente à cochonilha do Carmim, mas ela é susceptível a outras pragas. Se vier outra praga aí de repente? Se surgir outra praga, então naturalmente vai acontecer o mesmo caos que aconteceu com a palma gigante. Isso. E esse trabalho que foi implantado aqui em 2018 justamente tem esse objetivo, esse sentimento, né? Esse objetivo, que é a gente tentar desenvolver novas variedades para diversificar os cultivos nas propriedades rurais. Então toda propriedade rural ela deve se cultivar mais do que uma variedade, não se deve ficar plantando só um tipo de variedade, para evitar o problema, né, da chegada da praga. Então embora que algumas variedades tenham mais umas têm mais produtividade do que outras, umas são menos produtivas, entendeu? Mas é importante a gente fazer diversidade de cultivo. Tá correto, é. Para evitar um problema no futuro. Para você ter ideia, monocultivo de principais culturas agrícolas no Brasil e no mundo, se faz plantio de mais do que uma variedade. Então plantio de grandes monocultivos de cana-de-açúcar, planta 2, 3, 4, 5, 6 variedades de cana-de-açúcar. É o eucalipto da mesma forma. Que já é... Milho da mesma forma. Já é uma prevenção para uma provável... Para quebra de resistência de pragas. Isso faz parte do manejo integrado de pragas. No caso da palma, nós temos que adotar essa mesma prática. Entendi. Porque isso faz parte do manejo integrado, entendeu? Uhum. Diversidade de cultivo, com variedades distintas, para evitar a chegada do problema. Ô Isaías, a chamada palma doce, ela é resistente? Resistente à cochonilha do Carmim. É, por que o homem do semiárido não planta mais ela, não fortalece mais o plantio dela? É porque, na verdade, essas palmas, a palma gigante antiga, a Ficus indica, elas têm, de certa forma, uma resistência maior à seca, porque ela armazena mais água. Ah, entendi. E para as regiões que chove pouco, é natural plantar mais essa variedade, entendeu? Hoje é difundida a orelha do elefante.
porque ela tem mais resistência à seca. Ah, entendi. A doce, ela tem uma resistência, né, por parte dos produtores, não quer plantar ela, porque elas são menos rústicas. Entendi. Em relação às outras. Sim. Mas são materiais genéticos importantíssimos que também devem ser difundidos. É importante destacar sobre a palma doce, nós temos aqui mais de 20 variedades de palma doce aqui. É muito, acho mais de 30. Então a gente tem plantas com diferentes particularidades, entendeu? A gente tem hoje um programa de melhoramento com a palma doce. A gente faz cultivo de semente, hibridação. Hibridação é a prática que a gente faz, polinização. Pega uma flor de uma planta com a outra e mela, uhum, que é para existir a variação genética, entendeu? Vai ficando mais forte. Né? É. Aí a gente faz o cultivo de semente, a gente vai ter a oportunidade de ver ali. E avalia a nível de campo, o crescimento, testa a produtividade e vê as características distintas. Por exemplo, esse do lado direito aí, ó, você tem um tipo de palma doce. Esse material é fruto de um cruzamento, uhum, com o genótipo Califórnia. A Califórnia é o nome do genótipo. Ela tem uma particularidade muito interessante, que ela é fibrosa, ela é muito lignificada, sabe? Também que ela não quebra, ela tem uma resistência muito interessante. O inconveniente da Califórnia é que ela era susceptível à cochonilha do carmim. Também. É. A gente começou a fazer cultivo de semente para selecionar as plantas que tinham resistência à cochonilha. Entendi. E aqui é um material que surgiu da Califórnia e que tem resistência à cochonilha. É um híbrido. O sonho de um melhorista, no caso de palma, era fazer um híbrido interespecífico, era cruzar duas espécies diferentes. Entendi. O problema é a compatibilidade que elas não têm. Elas não conseguem. Não consegue a fecundação, digamos assim, para formar o fruto. Entendi. E aí teve um bom proveito nesse experimento? A gente já teve uma evolução, porque a gente já selecionou a resistência à cochonilha do carmim. Que a Califórnia, ela tem essa particularidade. Ela é elástica, tem resistência à podridão de raiz, mas é susceptível à cochonilha. Sassa. Mas aí a gente aqui já é fruto de um melhoramento. A gente selecionou plantas com resistência. Ali na casa de vegetação a gente pode ver o experimento. Quer ir lá? Vamos lá. Só mais uma pergunta. Como é que o agricultor da região, o pecuarista, o pequeno produtor, como é que ele faz para adquirir o resultado desse experimento? Na verdade, as mudas, essa coisa. O objetivo principal desse trabalho aqui é o produtor rural. Sim. Mas infelizmente a gente não temos materiais suficientes para começar a fazer distribuição, entendeu? Ainda não dá, né? Estamos na fase de multiplicação. Uhum. É uma das etapas do melhoramento. Sim. Avaliar a nível de campo a resistência, a produtividade e após isso a disponibilidade para o produtor. De forma gratuita ou isso tem um... Isso aí vai ser estudado, né? Mas estudado. Acredito que, como é uma política de governo, será de forma gratuita. Uhum. Mas atendendo todos os pré-requisitos, tem que ser produtor, tem que estar cadastrado na SEDAB. Não é só chegar aqui e pegar, não. Justamente. Entendi. Mas isso é para o futuro. A gente, se perceber aí, essa variedade aí por trás, é a Negro Michoacán. Essa nomenclatura ela veio do México. Uhum. O material aí, esse é um experimento já na fase de multiplicação. Uhum. Além de a gente avalia também a produtividade, entendeu? Sim. A gente já são plantas que têm produtividade acima de 400 toneladas no ciclo de um ano. E na rebrota ela cai para 300 toneladas. São dados de experimento que a gente vem avaliando desde 2018, entendeu? Uhum. Mas é isso, ó. Esse material está sendo multiplicado, no futuro vai chegar lá, vai, né? Chegar ao produtor. Ok. Esse ambiente aqui, me explica ele. Pronto, isso aqui é uma casa de vegetação, isso é um experimento já finalizado. Uhum. Já finalizado. É, já finalizado. O que é que a gente fez aqui? Como eu estava falando anteriormente, a gente fez hibridação na variedade Califórnia. Ela é susceptível à cochonilha do carmim, você veja aqui, ó. Tô vendo. Tá vendo? Uhum. Por que que a gente almejou essa planta? É uma planta, como eu tinha falado anteriormente, ela é elástica, ela não se quebra. Entendi. Porque o inconveniente da palma doce tradicional é que ela se quebra muito. Quebra à toa, né? E ela tem podridão de raiz muito fácil, entendeu? Sim. Então veja, esse material ele demonstrou ter resistência à podridão de raiz, além da elasticidade.
achei um material muito interessante. Uhum. E a gente começou a coletar semente, fazer hibridação, coleta, extrai o fruto e tira a semente. Uhum. E a gente plantou as sementes. Perceba aqui, ó, cada planta dessa é que nasceu de uma semente. Ah, é, ela veio da semente, essa aqui, não foi da folha. A gente abriu canteiros e plantou as sementes, entendeu? Por isso que está aqui cercado, é assim nessa estufa. Entendi. Porque a fase de plântula, quando a plantazinha nasce da semente, ela é muito frágil. Uhum. Aí precisa de um ambiente mais... Controlar a temperatura, evitar muitos insetos, essa coisa, tem que trabalhar, né, com irrigação. Aí... cada planta dessa aí saiu de uma semente. Uhum. O que é que a gente avaliou aqui? Uhum. Aí a gente infestou de cochonilha. Ah, então foi proposital a cochonilha. Foi proposital. Uhum. E começou a avaliar as plantas que não aparecia a cochonilha, que naturalmente eram os genótipos resistentes. Então foram plantadas mais de 400 sementes aqui. Uhum. E após 2 anos de avaliação, foi feita uma seleção. Essas plantas que foram selecionadas eram as resistentes. Plantou a nível de campo e ainda estamos testando a resistência à cochonilha. Está proposital aqui, a cochonilha está aí para a gente deixar e ver se aparece plantas com resistência. Esse experimento está finalizado, a gente vai eliminar essas plantas infestadas e vai começar a multiplicar só as resistentes. Então, entendi, são materiais oriundos do genótipo Califórnia. É um futuro aqui para a região também. É uma outra opção. Muito bom, muito bom. Ô Isaías, pode filmar aqui, ó. Essa aqui você veja aqui uma planta com resistência. Vendo? Sim, tem várias aí. Tem várias. É. Isaías, a palma doce ela é mais aceitável pelo capim, pelo ovino? Ele consome melhor? Elas, com base na análise bromatológica que a gente fez aqui nos experimentos, a gente tem trabalho de mestrado e doutorado aqui. Uhum. E tem um teor de proteína maior. Sim. Entendeu? Sim, entendi. Mas, além dessa particularidade, a nossa propositura aqui é a questão da diversidade genética de plantas. O objetivo. O objetivo. Sim. A orelha do elefante é muito boa, rústica, mas o produtor não pode ficar plantando somente uma variedade. Entendi. Temos que plantar 3, 4, 5, 6, 7 variedades distintas. Então, o produtor deve entender que ele cometeu um erro. Não foi proposital, foi por falta de conhecimento. Né? Por falta e ele de não pode permanecer nesse erro. É porque, né? Não, na verdade, não tinha uma política de governo no tempo, antigamente, né? Sólida para a cultura da palma. Assim como hoje ainda não tem, né? Ainda está engateando. Eu sei como é. É como a questão do desmatamento. O agricultor, ele desmatou muito pela falta de conhecimento. É, né? Também, justo. Não é? E hoje tem muita tecnologia nova. O produtor, na verdade, não é o culpado, né? Não é o culpado, é isso. Falta somente um apoio para a coisa acontecer. É verdade. Além de devagarzinho, a gente chega lá. É isso. Estamos no caminho, né? É. Pronto, ele já está tirando ali essas palmas para a gente instalar um novo experimento, uhum, já em outra área, entendeu? Entendi. A gente avalia justamente os ambientes distintos. É, porque tem solos diferentes, uhum, solo de carrasco, solo de várzea. E vai avaliando tudo. Tem que testar esses materiais em diferentes ambientes. Uhum. Você tem? Pronto, a gente aqui tem mais de 30 genótipos de palma gigante. De palma gigante, sim. Aí o pessoal pergunta, por que deixar essas plantas aí que dá cochonilha? Aqui é um banco de germoplasma, precisa ser preservado esses materiais. Apesar de ser susceptíveis à cochonilha, no futuro elas podem ser úteis, entendeu? Até para estudo, né? Para estudo, para a gente encontrar um material resistente. Sim. Então, esses genótipos precisam ser preservados e não podem ser menosprezados. Entendi. Então, está aqui no banco de germoplasma, a gente sempre tenta manter, aparece cochonilha, faz controle. Uhum. E a ideia é fazer cultivo de sementes também dela, para a gente tentar selecionar um material resistente. Sei como é. Não perder a semente, como não diz o outro, né? Não perder o material genético. É. Mas já é uma área abandonada. Sim. Essa área passou por quatro cortes. Avaliamos a rebrota de 30 genótipos. Já é um experimento abandonado, entendeu? O objetivo já foi alcançado. Já foi atingido, a gente identificou os materiais mais interessantes para a região. Entendi.
3 anos aqui. 3 anos. Uhum. Avaliamos o primeiro corte. Uhum. Isso aqui é um experimento. É um experimento com os genótipos que tem espinho. Sim, como você falou lá, né? É. O objetivo dela? Na verdade, essas plantas são chamadas de túneras. São plantas que possuem tuna, né? Lá no México é chamado de tuna, o fruto de palma. Plantas com potencial para produção de fruto. No banco germoplasma tem mais de 50 plantas de genótipos de espinho. O que é que a gente fez? Avaliamos as que têm resistência à cochonilha do carmim. De lá a gente fez uma seleção, trouxe, acredito que foi 15 ou foi 20 genótipos. Uhum. Nesse experimento fez parte de um trabalho de doutorado do aluno João Paulo. São 15 genótipos, na verdade. E avaliamos o crescimento e era a indução de floração com uso de hormônio, sabe? Um produto químico para a planta induzir a floração e a produção de fruto. Sei, estimular, né? Tem plantas com diferentes características do fruto. Fruto de coloração vermelha, amarela, branca. Então são polpas distintas, entendeu? Entendi. Todas são resistentes à cochonilha do carmim e com essas particularidades. A ideia era domesticá-las, conseguir a floração e a frutificação para a gente encontrar os frutos, as plantas mais promissoras. E aí, já conseguiram algum resultado ainda nesse não. sentido? Ainda elas não. São plantas silvestres, não conseguiu sucesso na floração, porque na época que foi feita a aplicação dos hormônios, era um período chuvoso, entendeu? Era um período chuvoso e acredito que deve ter tido interferência. Mas vamos repetir... Em outro período. Entendi. Ô Isaías, o fruto da palma, ele tem valor comercial? Com certeza. Tem, né? O fruto da palma é caríssimo. Inclusive. Caríssimo. É, vai para os grandes mercados. Você imagina a gente domesticando a floração, a gente induzindo a frutificação para você fazer uma colheita programada, isso aí é revolucionário. Justamente. Então temos aqui plantas, 15 variedades de espinho distintas, resistentes à cochonilha do carmim. Então fruto do nosso trabalho aqui de seleção. Foi um trabalho de mestrado do aluno Luiz Salsa, em parceria com a Universidade Federal de Viçosa. Tem uma equipe de aluno que vem para cá fazer. Justamente. Identificamos essas plantas resistentes e aqui ainda está em processo de análise, né? Entendi. Estamos vendo o comportamento de crescimento e esperando a floração natural. Entendi. Ali embaixo também tem outro experimento, também faz parte da indução à floração. A gente fez um ensaio com as palmas gigantes, as frutíferas da região. Da nossa região mesmo. Que elas produziam muito fruto. E gostoso, muito conhecido, muito popular. A gente também colocou elas, colocou como tratamento testemunha para ver realmente a resposta para a floração, com o uso desses diferentes hormônios. Ô Isaías, aquela chamada palma de espinho que nós temos aqui, que se utiliza para fazer cerca, ela tem outra utilidade ou só aquela de fazer cerca? Na verdade, essas plantas elas têm essa finalidade, né? Assim, sim. O uso de cerca viva, uhum. Ornamental também. Também. São plantas que podem ser utilizadas como ornamentação. Uhum. E fruto. Ela também fruto. Produz muito fruto. No caso, ela teria três finalidades mais plausíveis aqui, né? Porque na nossa né? região não tem essa... É. Essa cultura, essa né? Essa cultura de uso, né? Assim, é. Mas ela pode ser explorada, sim. Opção, né? É mais não uma opção. Não ficar somente na forragicultura. É isso. Como também verdura. Também. Nós temos plantas aí com potencial para produção de verdura. Exato. Entendeu? Uhum. É importante destacar que esse trabalho de indução de floração e frutificação, além do campo de produção, é almejar também nesse trabalho de pesquisa a parte de melhoramento genético, porque... Quando a gente extrai a semente, a gente trabalha em a hibridação, a gente pode selecionar plantas sem espinho. A palma gigante antiga, conhecida na nossa região, uhum. o processo de melhoramento genético, isso é antigo, ela surgiu de plantas com espinho. Com espinho. É como o cardeiro que hoje tem, o mandacaru cardeiro, né? Mandacaru sem espinho. Que já tem sem espinho, então, né? Por exemplo, essa planta aqui que tem muito espinho, naturalmente, se eu coletar um fruto dela e começar a fazer cultivo de sementes, oriundo de hibridação, pode sair um material sem espinho, entendeu? Entendi. Isso aí faz parte do programa de melhoramento.
Então não é uma coisa do dia para o outro que você consegue. É, não. É muito estudo, muita dedicação. Muita dedicação, paciência, isso é ano a ano. Sim. Essa planta ainda não florou, mas de repente a gente consegue uma floração sequenciada dela. A gente começa a trabalhar a hibridação. Extrai fruto, coleta semente, planta semente. A partir daí pode sair novas variedades. Entendi. É muito parecido com o trabalho que o agricultor da agricultura familiar pratica na região, melhorando as sementes, né? Isso é muito parecido, né? É, em outras culturas. É isso. É um trabalho de seleção, digamos, né? De seleção, sim. Aí a gente planta as sementinhas e espera ela crescer. E a partir do crescimento você vai identificando as que tem espinho ou não. As melhores, as mais resistentes, as que desenvolvem mais, né? Inclusive na questão animal também, né? Existe um trabalho de seleção na região, né? Com certeza. Muito interessante, rapaz. Pronto, isso aqui é um outro experimento que a gente tem as plantas de espinho que tem resistência à cochonilha do carmim. E usamos como também nesse tratamento, acho que foi 4 genótipos de palma gigante. Sim. As que dá cochonilha do carmim. Uhum. E a ideia aqui era justamente trabalhar a indução à floração, entendeu? Frutificação. Como esses materiais eles têm um potencial muito bom de produzir fruto, então por isso que a gente utilizou nesse experimento. Entendi. Em paralelo com as palmas de espinho. Porque essa aqui produz e essa também. Você levou todas têm esse potencial para produção fruto. De fruto, sim, entendi. Essas são de espinho, as que têm resistência à cochonilha. Uhum. Que tem um potencial para produção de fruta, entendeu? Uhum. E aqui do lado as Ficus indica, que é popularmente chamada de palma gigante. Palma gigante. Aí tem a orelha de onça, tem. Chama italiana, né? Ela tem um cladóide maior, ela tá para ali para trás. Uma que fica maior, né? A haste dela. Tem a gigante tradicional daqui. Uhum. Então esse experimento ainda está em fase de avaliação. Entendi. Estamos esperando a floração. Para dar sequência. Sei como é. Bacana. Pronto, aqui é uma área de experimento com a Califórnia, entendeu? Uhum. Ali da casa de vegetação a gente selecionou algumas plantas e trouxe para campo. Sim, essa aqui já veio de lá. Você vê, coloca no campo, o comportamento de crescimento é diferente. É diferente, é. Então são plantas que têm resistência à cochonilha. A planta mãe, a Califórnia, não tem resistência. E essas aqui têm resistência. A partir do trabalho que você fez lá. Como eu falei, a particularidade dessa planta é justamente a elasticidade que ela tem e a resistência à raiz, a podridão de raiz. Uhum. Como a palma doce antiga não tinha, né? Ela se quebra muito, a palma doce antiga. Essa daqui não, ela tem elasticidade. Entendi. Inclusive pode ser uma planta para ser utilizada no futuro para pastejo. Sim. A palma está sendo muito utilizada para pastejo. Você veja ela, ó, como ela é borrachuda, como eu falei anteriormente, ela não se quebra. Ela tem mais fibra? Tem mais fibra. Tem mais fibra. Por isso que ela não quebra, né? Porque uma característica da palma doce é se quebrar à toa, né? É, ela é mais borrachuda, sabe? Uhum. Então é um material muito interessante. Muito interessante. É um plantio recente. E bem denso, né? Ela, ela consegue... Aqui são diferentes genótipos, sabe? Não são todas idênticas. Não são todas iguais, não. Qual a importância da palma para o produtor rural do semiárido nordestino? Eu acredito que a palma é a principal planta do semiárido. Então, quem faz pecuária nesse Nordeste, sem palma, eu acho que principalmente nas regiões que tem baixa pluviosidade, né? Porque o Nordeste é muito diverso. Tem regiões mais precipitações e outras com menos precipitação. Então, como Soledade é uma região que tem índice pluviométrico abaixo. Abaixo da média. Da né? Média, né? Essa questão da média, isso não funciona. Não funciona. Né? Então, a média do semiárido, sei lá, 500, 800 milímetros, não funciona para a nossa região. Verdade. O índice pluviométrico de Soledade deve girar aí na faixa de 250, 300 milímetros. Muito baixo. Tem uns anos que não chove, que cai para zero, né? Verdade. Aí você vê, pega uma pluviosidade dessa, qual a planta que sobrevive? A palma. A palma. Então nessa região que tem baixas pluviosidade, acredito que sem palma não se faz pecuária. Então seria impensável se criar, se produzir caprino, ovino ou gado de leite de corte
No semiárido, sem a palma. Com certeza não produz. Não produz, não consegue. Produz nos anos bons de inverno. Entendi. Mas quando você pegar num ciclo de 10 anos, a maioria dos períodos vai ser de seca. O que você está me dizendo, eu já ouvi de vários produtores rurais. Essas mesmas palavras, entendeu? Na prática, né? Então, senhorinha, o senhor perguntou lá atrás a minha formação, né? Na verdade, a gente tem a tradição em fazenda. Essa nossa tradição vem de nossos antepassados. É isso, está no sangue, né? Vem de pai, avô, bisavô, tataravô. Uhum. Vai até Teodoro de Oliveira Leite, que foi um dos primeiros colonizadores, né? Foi, lá na nossa região. Ele é a família. Então, quando eu me formei em agronomia, a gente adentrou num estudo, no conhecimento, fiz mestrado, doutorado. E no doutorado a gente fez na parte de melhoramento genético de plantas. Então por isso que a gente veio, se identificou, a gente criou essa identidade com a palma. E por isso que a gente focou no melhoramento focou da palma. Focou nisso aí, entendi. Quando iniciamos a pesquisa em 2018, tem toda essa relação sociocultural. Seu curso já tem essa relação, né? Você quando focou nesse curso já vem da sua história, da sua origem, né? Verdade. Mais ou menos isso, né? E eu sou grato assim ao conhecimento, né? Às universidades. Porque se não fosse a universidade, inclusive a universidade pública, eu não estaria aqui hoje. É isso. Verdade. Eu me formei em agronomia, fiz doutorado na parte de melhoramento genético de planta. Por isso que a gente está tentando levar a pesquisa com a palma nesse campo aí, que era basicamente na Paraíba, não se existia, né, melhoramento. É o início de um trabalho. Muito relevante para a nossa região. Eu não sou agricultor nem sou produtor rural, mas como uma pessoa do semiárido que eu sou, minhas raízes estão aqui, fincadas nesse lugar, e hoje na qualidade de produtor de conteúdos nessa área, né? Eu fico feliz demais quando vejo um jovem como você se dedicar a culturas da nossa região. Porque você poderia estar, por exemplo, na área de informática, que hoje dá muito dinheiro, né? Mas você resolveu, escolheu se dedicar às culturas que tem a ver com a nossa região, com o nosso povo, com nossos produtores rurais, com os homens que produzem para a nossa mesa. Isso é muito relevante, porque quantos, no universo de tantos, quantos têm esse olhar? São poucos. E esses poucos vão fazendo a diferença na nossa região. Então quero te agradecer, te parabenizar pelo teu trabalho, te agradecer demais por essas palavras, por essa explanação que você está fazendo do seu trabalho. Dizer que todos os dias a gente está em algum lugar buscando conteúdos como esse, como outros da nossa região. E para isso temos três empresas que nos dão um suporte econômico, que são elas a Romero Material de Construção, o Mercadinho Velho Chico, Linda Manu e Malutins. Essas três empresas associaram suas marcas ao nosso projeto cultural. E agora eu te deixo à vontade para fazer suas colocações finais. Se tiver algo que você gostaria de falar e que não falou, pode ficar à vontade. Seu Elias, primeiro eu agradeço pelas palavras. E a mensagem que eu quero transmitir é que estou sempre à disposição. A gente faz esse trabalho aqui em nome do governo do estado da Paraíba. Eu sou funcionário efetivo da SEDAP, a Secretaria de Agricultura, e que é vinculado à IPAE, o órgão, né, que, onde está instalado esse trabalho de pesquisa, que é a Estação Experimental Pendência. E a mensagem é essa, que estamos à disposição para esse trabalho de divulgação de nossa cultura, né? Nossa região, e é uma satisfação sempre. Ok, muito obrigado, meu amigo.